Tava na cara para todo mundo que haveria um momento de choque entre pelo menos dois dos três poderes e talvez até uma crise ampliada, né? Com três poderes em atrito. E o parlamento, principalmente nas últimas semanas, subiu o tom contra o Supremo Tribunal Federal, reclamou do que chama de intromissões do Supremo em prerrogativas do Congresso Nacional, do Legislativo, mostra o quanto o Supremo tem se autorizado a tarefa de legislar, o que obviamente não é tarefa do Supremo, e o Supremo, por sua vez, embora num tom diferente, é menos gente para responder e tal, no Supremo há sempre a explicação de que o Supremo tem a obrigação, por sua vez, de preencher lacunas, de tomar decisões que não foram tomadas pelo Congresso. Na tréplica, o Congresso diz que não decidir é decidir, não votar é tomar uma decisão. O Congresso não é obrigado a votar o que o Supremo entende que deve ser votado. Essa é uma decisão que tem de ser tomada e só pode ser tomada no Congresso. Ele pode, claro, ser empurrado para a votação por um projeto do Executivo, por uma medida provisória, que ele também pode ignorar, fazendo com que ela perca o valor. Antigamente era o contrário, se não votasse, ela virava lei permanente. E hoje até, ainda que o governo mande a medida provisória, o Congresso pode ignorá-la, deixar o prazo passar e ela perde a validade. Portanto, o Supremo, em tese, não entra nesse jogo. Mas as coisas são muito mais complexas, né, do que essa divisão simples de tarefas, obrigações e missões e atribuições que a sociedade confere a cada um dos poderes. Tudo é mais simples na idealização do Hobbes, que simplesmente defendia o poder soberano personificado na figura do soberano, do rei, e uma monarquia no sentido exato, ou seja, monopoder, poder de um, e ao mesmo tempo, isso é interessante, o Hobbes dizia que se não fosse o poder absoluto, o poder absolutista, haveria anarquia. Hobbes, aliás, aprofundou-se de maneira muito mais brilhante que Maquiavel, embora Maquiavel seja muito mais falado, citado do que o Hobbes, mas Hobbes foi muito, muito mais profundo e a sua obra tem muito mais profundidade que a de Maquiavel. Mas ele até dizia, há um momento, porém, em que qualquer ser humano tem o direito de resistir à ação do Estado. É quando o faz em defesa da própria vida, né? Essa é a circunstância única admitida pelo Hobbes para que o poder do soberano fosse contrariado. E, inclusive, isso desencadeou discussões, inclusive com teólogos, com líderes do cristianismo, porque Hobbes entendia que mesmo a igreja deveria estar sob a autoridade do soberano em diversos assuntos, inclusive de organização eclesiástica, como aliás acontece com a igreja anglicana, que claro, hoje é uma coisa formal, né? O rei, o Charles, ele é o chefe da igreja anglicana, mas é uma coisa formal. É claro que não é ele que toma decisões. Mas então, a ideia do Montesquieu, ela é oposta. Ela fala que o poder deve estar dividido, que um poder não pode ser superior ao outro, não pode
ter mais autoridade do que o outro. Isso em termos absolutos, é claro que naquilo que lhe compete, sim. Mas não em termos absolutos, ele não pode ser o poder supremo, decisivo, incontornável. E ao mesmo tempo, isso vale tanto para monarquias constitucionais, ou seja, não absolutistas, quanto para repúblicas democráticas. Né? Às vezes em ditaduras você até tem a formalização desse esquema de Montesquieu, mas o poder executivo tem o controle, na maioria das vezes, do parlamento e até do judiciário. No Brasil, depois da redemocratização, a ideia era essa. Ou seja, judiciário, na sua mais alta corte, Supremo Tribunal Federal, o poder executivo, personificado no presidente da República, e é bom lembrar, aí ele é mais do que chefe de um dos poderes no Brasil, porque ele não é só chefe de governo, ele é chefe de Estado, por isso ele preside a República. Ele não é presidente de governo só, como na Espanha, ele preside a República, além de ser o chefe de governo. Ele tem as duas funções. E o Congresso, onde mais diretamente, em tese, está representada a vontade popular, até pela multiplicidade de ideias, né, de grupos representados ali, as lutas, os embates, em tese, se reproduzem no parlamento, porque você tem diversos grupos ali representados, com pensamentos diferentes, interesses até antagônicos e tal. Então, a ideia que a Constituição estabelece, tenta reorganizar no Brasil, porque foram poucas as vezes em que, de fato, isso funcionou assim no Brasil. Já no início da República, no seu berço, o parlamento é fechado, o Supremo é ameaçado. Isso aconteceu ao longo da República. Há um episódio, inclusive, o episódio mais triste da história do Supremo Tribunal Federal brasileiro, o episódio mais vil do Estado brasileiro, que é o caso da Olga Benário. Muita gente já deve ter até se cansado, né, de tantas vezes que menciona aqui o caso Olga Benário, mas eu acho que vou mencioná-lo até que eu morra, porque é emblemático, né? O que o Estado brasileiro fez na ditadura Getúlio Vargas foi tão vil. Mas nós não podemos nos esquecer que houve um pedido de habeas corpus. O Supremo poderia ter concedido habeas corpus. Ia ter problemas com Getúlio, com o ministro da Justiça, que era o Vicente Rau, né? Mas com Getúlio, na verdade, e até com os militares. Sim. Mas esse é o papel que você espera da mais alta corte, em outros momentos que você espera do Congresso. É a resistência arriscada, se não uma resistência de araque, mas a resistência que traz riscos. Era isso que se esperava do Supremo quando os advogados o procuraram pedindo habeas corpus para uma mulher grávida com uma brasileira no seu ventre. Uma mulher alemã, judia, comunista, presa no Brasil e deportada para seu país natal, a Alemanha, que era a Alemanha de Hitler. Isso foi canalha, foi um ato vil, rasteiro, inqualificável do Estado brasileiro. Mas não só do executivo, não só do ditador Getúlio Vargas, que naquele momento tinha ali um regime afascistado, né? Não era formalmente fascista, mas afascistado, repleto de características fascistas.
aliás, era chamado de fascista pelo gênio Graciliano Ramos. Então, o que foi preso, sem acusação formal, aliás, o Graciliano Ramos. O Supremo Tribunal Federal teve ali a mais suja das páginas da sua história. Quando negou habeas corpus, sabendo que aquela mulher, não era ela só, mas também uma brasileira, portanto com direitos de cidadão brasileiro, sendo deportada com a mãe. Ana Leocádia nasce na Alemanha. Aí, depois do período de desmame, quando há o desmame, quando a mãe já não tinha como amamentá-la, ela é entregue à avó, a mãe do Prestes, Luiz Carlos Prestes, pai da criança. E a mãe fica presa com um duplo sofrimento, né? A prisão, torturas, experiências médicas feitas com ela e com outras prisioneiras, e a saudade incontornável da filha. E não é que ela viu a filha nascer, ela amamentou a filha. Mas ela ficou mais 4 anos ali, até que foi morta numa câmara de gás. Foi morta já em 42. Então, ela ficou 6 anos ali. Porque ela desembarca na Alemanha em outubro. E a filha nasce em novembro. Olha o que esses caras fizeram. Eram viagens longas. Aliás, os ingleses, de maneira canalha, vil, impedem que um grupo de comunistas resgate, quando o navio para ali na Inglaterra, agentes de Southampton, eles interferem, impedem uma ação contra o navio para resgate da Olga Benelli. Bom, não foi por acaso que a Inglaterra depois se sujou até o pescoço com o Acordo de Munique, né? Que vinha sendo denunciado pelo Churchill, que então era a oposição, depois que ele chegou ao governo. Então o Supremo, naquele momento, foi um Supremo acovardado. Um Supremo que foi uma ditadura. Fazer o quê? E participou daquele ato abjeto, viu? Mas há momentos que não são comuns, infelizmente não são comuns, em que de fato temos no Brasil os três poderes funcionando com independência. O outro requisito para o perfeito funcionamento, perfeito na cabeça do Montesquieu, para o perfeito funcionamento do sistema, é a harmonia entre esses poderes. Independência, ninguém se mete na atribuição do outro. Ninguém pode derrubar as decisões que competem ao outro, a não ser, claro, se há uma violação do texto constitucional. E harmonia. Harmonia é muito difícil. Muito difícil. Mas não há possibilidade alguma de harmonia sem independência. Se houver sujeição de um poder ao outro, a harmonia é letra morta. A harmonia real exige independência. Não é sujeição, é harmonia com independência. É fato que o Supremo tem tomado decisões que mostram, inclusive, muito daquele campo ideológico do judiciário que acredita que as constituições devem ser adaptadas às mudanças sociais. Essa é uma escola com muita força nos Estados Unidos, mas há também com muita força uma escola que se opõe e que diz, não, nós não temos de ficar relendo a Constituição para adaptá-la à realidade atual da sociedade. Senão nós teremos de fazê-lo o tempo todo e deixa de ser uma carta de princípios. Nos Estados Unidos isso faz mais sentido, porque a Constituição tem 7 artigos, são princípios, e
cerca de 30 emendas, até mesmo o número de emendas é pequeno. No Brasil, não, nós temos uma Constituição prolixa, repleta de subjetividades e tem vários artigos que aguardam complemento, regulamentação. E é aí que o Supremo ganhou muito poder. Porque, basicamente, os assuntos da vida civil, todos eles têm algo que pode levar a uma discussão constitucional, sobre constitucionalidade. E, portanto, o Supremo pode ser acionado. Esse poder cresceu tanto e, paralelamente, ocorreu uma séria degradação moral e intelectual no parlamento, isso desde dos anos 90, mas já nos anos 80 havia uma picaretagem militante, né? Mas isso fortaleceu o Supremo. O enfraquecimento dos políticos fortaleceu silenciosamente o Supremo. E os acontecimentos que vieram depois, inclusive Mensalão, Petrolão, Lava Jato, antes Castelo de Areia, o Supremo começa a perceber que ele avança sem sofrer resistências. Para apoiar, para tirar apoio, para levantar, para derrubar. E começa a dar interpretações muito pessoais ao texto constitucional. O voto da Rosa Weber, por exemplo, sobre aborto, é, na verdade, uma opinião dela. Não é a defesa de um artigo constitucional. É uma opinião, claro, que ela usa como um sofisma artigos da Constituição, que são colocados ali como princípios, e aí ela desenvolve uma tese pessoal, ou uma opinião, que ela tem todo o direito de desenvolver numa palestra, num curso, num livro, mas não no Supremo. O Supremo tem de ficar preso, atado ao texto constitucional. E claro, com interpretações distintas, isso é óbvio, o que é saudável. Imagina uma Constituição absolutamente objetiva. Colocaríamos lá um computador desses muito bons, ele teria armazenado todo o texto constitucional e responderia a cada ação que chegasse. Aqui a resposta é tal, o artigo diz isso, o artigo diz aquilo, o artigo tal diz tal outro. Pronto. O artigo tal diz tal coisa, o artigo tal diz aquela outra coisa. Não, a subjetividade é saudável, é humana. Permite debates, enriquecimento, inclusive da própria sociedade, da compreensão das intenções do constituinte, do legislador. Isso é ótimo. Agora, também no caso em que o Supremo tomou decisões, por exemplo, sobre possibilidade de prisão depois de condenação em segunda instância, prevaleceu uma opinião. A decisão está o momento decisivo está na mudança de voto do Gilmar. E qual é o argumento do Gilmar? Não, eles estavam abusando. Ou seja, são critérios pessoais, subjetivos. Ao mesmo tempo, tem muito parlamentar que morre de medo de peitar o Supremo. Morre de medo. Por quê? Tem lá uma ação sua ou contra esse parlamentar, ele está lá se defendendo de algo, ou está acionando alguém por algo, alguém que tem foro no Supremo, os partidos. E todos sabem que o poder do Supremo é tal que o que eles decidem, por exemplo, no campo partidário, se alguém resolve questionar o fundo partidário no Supremo, não é? Se alguém resolve questionar as anistias autoconcedidas pelos partidos, além dos processos pessoais. Só que agora há uma reação muito relacionada à questão do marco temporal.
É uma retomada de um projeto de lei que depois acabou virando PEC e que já tem assinatura de pelo menos 175 deputados, o mínimo são 171 para protocolar uma PEC, protocolar uma PEC, e para protocolar essa PEC não precisaram de muito tempo não. E olha que antes, porque a ideia é antiga, havia muita dificuldade. Nas últimas semanas, rapidamente, passaram o limite de 171 e chegaram a 175 deputados, portanto, acima do mínimo necessário para protocolar esse pedido. E a PEC permite derrubada de decisões do Supremo. Sempre que essas decisões contrariarem a Constituição, e levanta-se até a ideia de que sempre que não houver unanimidade. Ora, que há motivos para que presidente do Senado, presidente da Câmara, presidente do Supremo, presidente da República tenham conversas regulares a respeito disso, desses choques, de até onde o Supremo pode ir, o que caracteriza legislar, o quanto ideias pessoais de ministros se tornam automaticamente pautas no Supremo, e não pode. Os ministros têm de abstrair o que eles pensam para que sempre prevaleça o texto constitucional. Tudo isso deve ser discutido. Mas esse pé, esse projeto, essa proposta de emenda à Constituição é ridícula. Porque o Congresso se transformaria em revisor da Corte Suprema. E, portanto, revisor de questões constitucionais. Se o que o Supremo tem de fazer é defender a Constituição e é fazer com que a Constituição prevaleça, como é que você vai dar ao Congresso a condição de órgão revisor de decisões da Corte Constitucional? Primeiro, que a grande, a imensa, a maioria, a quase totalidade, não todos, mas a quase totalidade dos parlamentares não tem capacidade para isso. Para interpretar o texto constitucional com profundidade, para uma decisão que valha para o país inteiro. Por uma decisão que vai determinar outras tantas decisões por décadas, que vai ser farol para o restante do judiciário e dos governos e das assembleias e da vida da sociedade. Como é que o Congresso pode querer assumir a condição de revisor daquele que dará a palavra final sobre questões constitucionais? Porque se passou pelo Supremo, necessariamente há algo de constitucional ali. Não, mas são necessários 3/5 dos deputados em 2 votações, 3/5 dos senadores em 2 votações. Isso não importa. Em alguns momentos conseguirão 3/5, em outros não. Não é esse o problema, é o conceito. Além da lentidão, que já é imensa e que vai tornar-se exasperante. Né? Porque aí a decisão do Supremo já não será definitiva. Haverá ainda a possibilidade de, em 2 sessões na Câmara, 2 sessões no Senado, que terão de ser determinadas pela presidência das 2 casas, a data, o momento. E aí vai depender de acordo partidário, vai depender de a maioria considerável, né, qualificadíssima, não gostar de uma decisão do Supremo. Aí você entorna o caldo da institucionalidade. Está errado. Claro que o Pacheco, hoje o Lira, amanhã serão outros, né? O Barroso, o Lula, tem de se reunir
com regularidade, marcar aí sempre que possível, uma vez por semana, se encontro ali na confortável casa de um deles, um cafezinho, tal, um lanchinho, e conversam. Ali não é uma conversa institucional, com termos protocolares e burocráticos e formais. Uma conversa. Barroso, olha aqui. Isso aqui é legislar. É a única saída. E claro, o Congresso tem participação na escolha dos ministros, porque o Senado é quem diz sim ou não à indicação do presidente da República, feita pelo presidente da República. Agora, querer tornar o Congresso Nacional revisor de decisões constitucionais da Corte Constitucional, isso é uma aberração. Eles querem responder às distorções hoje notórias, públicas, conhecidas e reconhecidas, querem responder a essas distorções com uma aberração que degradaria de vez o quadro institucional brasileiro. Ronald Menezes.